Ele tá... Ah, você começa? Aê, aê, moto começa, 30 segundos, como é que é o ouvinte? Tá bom, outro cachorro. Não, por favor, que é, porque antes o bagulho dele era só zoeira, né, mano? Ei, família, vocês estão suave? Vocês estão de boa? Vocês estão de boa? Eu só não sei se esse beat é boom bap ou se é trap. Deixa eu virar que eu vou subir. Se você ama essa cultura como eu amo essa cultura, gritei hip hop. Não me perco no tempo 9 não, porque eu tô fazendo meu papel. No seu verso em 9, seu processador é Intel. Mas aí, que eu faço rima agora é zum zum zum. Tipo capoeira quer rimar, então um pente 1. Por quê? Meu pente 1 descarregado te mata, meu truta, que eu consigo. Ô meu aliado, cê é um soldado abatido. Mas não consegue que rima, eu te explico esse acontecido. Que minha rima é verdadeira, meus versos é minha trincheira. Eu faço minha rima, agora ela é interna, matando todos os racistas. Porque com a minha rima o Mota sempre vive a própria Segunda Guerra. Pode ir pra... Pode ir, pode ir. 3, 2, 1, tempo! Não, soldado abatido não é verso chão batido. Sabe que eu jogo bem na sua cara improvisando, sabe que aqui no improviso não é o Windows 7. O Windows 7 tô passando liso. Aê, vou jogando bem na sua cara. Sabe, parceiro, que de freestyle o 9 sempre já arrebenta. Te arrependo, repreendo, jogo bem na sua cara. Windows 7, cavalo de Troia, não processamento. Mas... Você aquecendo o Windows 7, diminuindo o gráfico. Cê sabe que é pra poder o PC sempre trabalhar bem melhor. E aí, família, vocês ouviram as rimas, só foi o primeiro round, certo? Aê, por ordem de rima, quem gostou das rimas do Mota faz muito barulho. Diferentemente, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do 9. 1-0 e tudo que vai! Kevin, bicho, o grito menor. Valeu! Vai. Quer vir pra cá? Menorzão monstro. Kevin 77, esse é o nosso futuro, certo, família? Moleque monstro. Pega pro zoeira de dread. Ai, cara. Manda aqui. Geralmente tô encostando no cara, batendo no cravo antes de encostar na rosa. Vai se fuder que eu jogo na sua cara. Sabe que aqui de freestyle te espanca. Tipo o cu de MC aposentado, só consegue ser pesado na balança. Só que eu jogo na sua cara. Sabe que eu vou te gastando. O bagulho é louco, sigo improvisando. Tá ligado que acabou meu verso, mano. Você é meu mano. Você é meu mano. Acabou? Não? Faça rima então, mostro pra você que seu crânio trinca. Eu que sou MC aposentado, ele que me encaixa e não rima nos 30. 30 no verso, faço rima, agora que sozinha. Ele é 30, 30, certeza que é um MC modinha. Para filho que eu tô te batendo, falo de um Insta, essa é conquista. Se isso é conquista é falar de um Windows, te joguei da janela, aproveite a vista. Para perceber, se o rap fosse meu RPG, no Windows faltou você ter XP. Nove responde, certo? E quem quer terceiro grita sangue! Sangue! É três? Caralho!
Se tu ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hippie! Hop! Hop! Hop essa cultura de improvisação! Barulho do Zapadeirão! Barulho do Zapadeirão! Se tu ama essa cultura de improvisação! Barulho do Zapadeirão! Barulho do Zapadeirão! Oh, oh, oh. Mata ele! Ei, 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 ei! 3, 2, 1, 2, 3. Só faltou memória na hora de lembrar suas decoradas até amanhã. Pois seu processamento não guardou memória RAM. Mas cê não consegue no boom clap. Pode chamar o Mota de Bill Gates ou o porteiro do rap. Aê! Memória RAM, cê tomou no cu, não salva no back. E o sapinho faz a. Faz a. Cê sabe que aqui na rima você toma logo um esculacho. Sapinho faz a rum, a rum. Mas cê não consegue, sou pirata, só tomo o meu rum. E cê não consegue fazer na rima, agora tu não consegue, se perde, junta o saco com o ururu. Pirata não, navegador sabe que o freestyle é pronto. Bora marcar um churrasco, aí gordão, cê tá suave. Eu sou o Pedro Álvares Cabral e o Cristóvão vai de culão. Assim caminha, só que essa rima não é sua, que é uma rima minha. Cê não consegue ver, agora que compare. Mota é o próprio Tim Maia, navegador dos sete mares. Nossa, cara, cê sabe de freestyle, mano, cê tomou no cu. É eu que tenho medo do 30-30, é você que pegou e mudou a matriz pro modelo Red Bull. Nossa! Aê, família! Vocês ouviram as rimas, certo? No terceiro round? Voto com vontade consciente! Aê, aê! Por ordem de rima! Dá atenção, dá atenção! Quem gostou das rimas do Mota faz muito barulho! Urgentemente, barulhos, barulhos pro Nave! Apareceram, mas ó, alto e pra um só, certo? Só pra nós lindas, pra dúvida e pra agora. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Mota! Muito barulho pra quem gostou das rimas do Nove! Mota, próxima fase, senão. Pode ser, pede então, você quer mão? Foi mal, por... eu quero uma. Aê, família, levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Mota! Só uma mão pro Mota, certo? Pode abaixar aí, família, abaixa aí. Bruno, é isso. Agora pro Nove, certo? Levanta uma mão pro alto aí quem gostou das rimas do Nove. Olha o visual aí, ó. Pode abaixar, pode abaixar. Aí, deixa o MC, certo? Bagulho é isso. Vai contar. Certo, aí, levanta uma mão quem gostou das rimas do Mota, família. Contado aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 76, 77, 78, 79, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 75, 76, 77, 78, 79, 70. Oi, louco! 70 mãos pro Mota, certo? E diferentemente, levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do 9. Agora é o peixe que tá na boquita. Trabalha, 70. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47 mãos por 9 aí, barulho!